Fala pessoal, tranquilo? Então, vamos à nossa terceira parte da série de instalações personalizadas no Debian Buster. E dessa vez nós vamos ver como eu faço para instalar o gerenciador de janelas i3. Tá? Como sempre, vamos abrir aqui a nossa máquina virtual. Então vamos lá, tá aqui, máquinas virtuais, minha senha, super segura. E eu já fiz o clone aqui da... Ah não, esse clone aqui eu já andei fazendo uns testes, é melhor a gente excluir esse clone. Buster i3, isso. Tá, e vamos clonar a base novamente. Isso aqui é super rápido, então vai ser Buster i3. Opa. Não sei por que fugiu o foco, mas enfim, Buster i3, certinho, clonar. Então vamos executar. Antes dele aparecer, não, vamos mostrar ele primeiro. Deixa eu abrir aqui. Eu vou posicionar aqui de um jeito mais legal para a gente ver. Certo, carregando, devxp, que foi o nome de usuário que nós demos, e 123 era a senha, legal. Só para confirmar, aqui ó, só tem a instalação básica. O que nós fizemos até aqui? Isso é bom recapitular, porque já estamos meio longe daquele vídeo inicial, onde nós instalamos o sistema básico. Então, só para recapitular, o sistema chegou para mim puro, e as primeiras coisas que eu fiz foram, primeiro, definir a senha do root. Eu fiz isso com sudo passwd root. Ok? Já tá criada, não vou fazer de novo. Depois disso, nós editamos o sources list. Então, sudo nano /etc/apt/sources.list. Ok, minha senha, só para vocês reverem. Aqui dá para a gente colocar a máquina em tela cheia e ela fica maiorzinha, tá? Porque o monitor é maior do que o lá de casa. Então tá aqui a nossa sources list, Buster, Buster Security Updates e Buster Updates, tá? O que nós modificamos aqui de fato, porque o resto já veio depois da instalação, foi colocar... Nós colocamos em seguida o contrib e o non-free, certo? No repositório principal, ok? Também limpamos um pouquinho e tal, mas basicamente é o original isso daqui, ok? Ctrl X para sair, Ctrl L para ir lá para cima. O que nós vamos fazer aqui agora? Bom, eu não gosto de trabalhar aqui no console da máquina virtual, porque realmente fica meio pequeno, meio difícil de ler e a gente fica sem... alguns recursos a mais aqui que a gente teria num terminal normal. Então, a primeira coisa, IPA, para descobrir qual é o IP dessa máquina virtual. Então, está ali, 192.168.122.31. Tá aqui nesse ponto. Aqui o mouse some, mas está por aqui nessa linha. Tá? Bom, vamos lá. Vamos dar um... Eu vou ter que mudar de tela. Tá? E vamos, vamos criar um terminal e vamos mandar para área de trabalho 2. Ok. Deixa eu aumentar a fonte. Então, ssh debxp at 192.168.122.31 porta 22. Senha, que é a senha de lá. Ok. Pronto, já estou dentro da instalação da máquina virtual. Tá? Isso aqui não é, não é o meu computador, é a máquina virtual, certo? Vou dar um ls-la para mostrar que eu estou lá mesmo, tá vendo? Isso aqui é o que eu tinha lá. Vamos fazer os passos seguintes. Os passos seguintes, primeiro, são instalação do Git. Então, sudo apt install git. Por que que eu vou instalar o Git? Porque eu preciso clonar o meu repositório com os meus scripts. Quem assistiu a série até aqui, o Git já está instalado, quem assistiu a série até aqui sabe que o meu procedimento normal de trabalho aqui, quando faço instalações nas minhas máquinas, eu vou aos poucos registrando em pequenos scripts e que vão facilitar a minha vida depois. Eu não preciso ficar lembrando, ah, que pacote ficou faltando, que programa eu esqueci de fazer, que configuração eu devia ter feito. Não, eu já vou aos pouquinhos montando scripts e vou atualizando esses scripts à medida que eu descubro coisas novas ou decido que não, eu não quero mais aquele pacote. Enfim, aí depois é só eu colocar isso lá no GitHub, clonar quando eu fizer uma instalação, como eu estou fazendo aqui agora, e pronto, executo os scripts e fica tudo certinho. Tá? Então, por isso que a gente tem a primeira coisa que eu instalo é o Git, para poder baixar o meu repositório. Então, git clone https://github.com/meu usuário, que é devxp, e o nome do repositório, que é duo-scripts.git. Ok? Vamos clonar. É rapidinho. Principalmente, depende mais da internet, né, na verdade. Tá lá, tá feito. Se eu fizer um ls-la aqui agora, tá lá. Apareceu minha pastinha do scripts. E é nela que eu vou entrar. O vizinho está fazendo um barulho aqui agora. Vamos ver até onde vai esse nível de ruído. Aqui, ls de novo. Olha. Nós já vimos no último vídeo esse daqui, ó, Buster OB, tá? Ainda é o mesmo, não mudei nada. O que eu andei mudando foi o Buster i3, porque eu dei uma atualizada nele, porque já fazia um tempo que eu não mexia com ele, tá? O que eu costumo instalar, eu usei para instalar essa máquina que a gente está usando aqui, a máquina real, não a virtual, foi essa instalação aqui, ó, CID i3. Mas também já está bem desatualizada, eu preciso dar uma olhada nela antes de recomendar qualquer coisa, tá? Nós vamos fazer alguma série também de vídeos sobre o CID, e aí a gente talvez fale sobre esses pacotes que eu utilizo para instalar o i3 no CID. Tá? Muito bem. Vamos lá. CD Buster i3. Ok? E aqui estão os scripts. A arrumação um pouco diferente do Buster, porque, como eu falei, o i3 ele é muito mais simples, então eu acabo colocando tudo que eu preciso no base, né? E apenas algumas alternativas eu vou separando aqui em apps úteis, em aplicativos e utilitários, tá? Eu também andei separando a instalação no Firefox, porque eu ainda quero fazer um vídeo sobre outras alternativas para a gente instalar o Firefox no Buster. Como vocês sabem, o Buster não vem com o Firefox na última versão, o Quantum na última versão. E, então, se você quiser essa versão, você vai ter que fazer alguns malabarismos. Eu vou fazer aqui alguns deles. Tá? Provavelmente, inclusive, a opção AppMage. Vamos ver se vai dar certo isso. Mais para frente eu comento. Alguma coisa de produção musical, porque eu trabalho com isso também. Então, para mim é importante ter esse pacotinho separado e sempre mexendo com ele. Também faço desenvolvimento de web, alguma coisinha assim nesse sentido. Então, eu tenho aqui a instalação do LAMP. Aqui é Linux, Apache, MariaDB, PHP e o Composer. Tá? Esse script aqui faz a instalação disso tudo. O gaming aqui, são vários, deixa eu mostrar o gaming aqui. CD nada, é nano. Eu já ia mandar 06, vamos lá. Game. Tá aqui, ó. A instalação dos games básicos, isso aqui é game, não deixa de ser. Gnome Mahjong e o paciência Eus Riot, tá? Eus Riot, eu acho que é assim que se lê. Que tem Free Cell, paciência mesmo, enfim, tem várias paciências aqui. O que não tem paciência é aqui desse lado do teclado. Ó, instalação do Steam no Debian é assim que se faz, já está tudo prontinho aqui, é só você desmarcar e instalar, se eu quiser. É, nessa máquina real eu tenho, mas na virtual a gente não vai fazer isso. Esse emulador aqui, cara, é muito bom, Medinaf. Ele é um emulador para tudo quanto é plataforma que você, velha escola que você imaginar, tá? Aqueles jogos lá do Genesis, do Mega, do PlayStation, do SNES, tá? Tudo, ele roda tudo isso aqui. E é uma interface super leve, super tranquila. Com ele dá até para rodar via linha de comando as ROMs, tá? Mas existe uma interface gráfica também para controlar melhor tudo. É muito bom esse Medinaf, hein? Junto com o Medinaf, tá? O Lutris eu ia colocar aqui também, mas eu só deixei em espera por um tempo, porque eu não queria que ele usasse o repositório que eles oferecem lá, um repositório do Stretch ainda, do Debian 9. E não que não dê certo, acho que até dá certo, não tentei, mas eu só queria colocar aqui para poder transformar isso em script no momento que tivesse o repositório certo para essa versão no Debian. Não sei nem se eles vão fazer, mas enfim, tá em espera aqui, tá? E eu adoro esse jogo, sou fanzaço desse jogo, jogo desde a versão, sei lá, acho que era 8 ou 9, não lembro, uma versão bem antiga. É o Battle for Wesnoth. É um turn-based sensacional. Eu adoro jogar isso aqui. Dá até para jogar, dava para jogar multiplayer também com ele online. Não sei bem como é que faz essa coisa do server para configurar, mas eu sei que até parece que tinha essa opção também. Eu vou dar uma olhadinha nele depois. Mas eu jogo muito solo, então para mim é isso aqui. Adoro isso aqui, é estratégia. Eu adoro o jogo de estratégia. Super Tux Kart. É muito legal, adoro o Super Tux Kart. Nem sempre eu coloco porque eu tenho um problema sério com jogos 3D em geral, que me dão um enjoo, né? Tipo, lá nos anos 90, eu zerava o Doom, participava de campeonato de Doom, mas eu sempre fazia isso comendo azeitona e tomando alguma coisa para enjoo, para poder aguentar, cara. Porque, sabe, desde... Não precisei ficar velho para isso não, tá? Não vem com piadinha não. Mas desde o comecinho eu sempre tive problema com jogos 3D, tá? Bom, então isso aqui é o script da parte de games e eu aceito sugestões do que eu posso colocar aqui nessa lista. Coloca aí no comentário o que eu posso incluir, tá? Manda lá no Twitter também. A gente vai nos grupos do Telegram, se você faz parte de um desses grupos, coloca tal jogo lá e a instalação é assim que faz. Eu venho e incluo aqui nesse script também, tá legal? Deixa eu sair, não mudei nada. A parte de virtualização também é simples, é só porque às vezes a gente não... nem toda a instalação vou colocar um gerenciador de máquina virtual. Antes eu colocava o VirtualBox e pelos motivos que eu coloquei num vídeo que eu fiz aqui agora recentemente também, sobre o VirtManager, eu... preferi optar por ele e está aqui. Se eu precisar, é só usar esse scriptzinho para instalar ou simplesmente esse comando, né? Isso aqui é mais numa primeira instalação, num primeiro momento de instalação do que posteriormente, tá? Mas já está aqui. E esses scripts servem até como lembrete, né? Você não precisa necessariamente executar. Você vem aqui e fala, o que eu instalava mesmo para tal coisa? Aí você vem aqui e você pesquisa, ah, isso aqui que eu usava, beleza, tá? Mas a grande diferença dessa instalação para o OpenBox, eu vou mostrar aqui agora, tá? Nano 99, configurações. Que é isso aqui. Aqui. Cadê? Não, tudo bem. É que aqui dentro dessa parte do ponto .config, existe um arquivo, deixa eu lá para... Vamos lá para 4. Deixa eu abrir aqui. .config, esse arquivo aqui, ó, userdires.dirs, tá? Deixa eu abrir com o Geany, ele vai abrir, eu estou com ele maximizado aqui, deixa eu desmaximizar, peraí, só achar o ponteiro do mouse, que essa é a parte difícil dele, mas tá aqui, ó, tá? Esse arquivo ele configura, isso aqui é no meu, tá? Na minha máquina. ele configura quem que a gente vai... que nome de pasta vai ser associado ao padrão XDG para o diretório tal. Então, por exemplo, desktop, aqui, essa minha pasta chamada desktop, dentro da minha home, com esse nome escrito desse jeito, vai chamar, vai corresponder a esse diretório no padrão XDG. E é o que vai fazer aparecer o íconezinho lá na pasta, dizendo que é uma pasta de área de trabalho. Aqui vai mostrar um documento, dizendo que é uma pasta de documentos. E eu utilizo uns nomes mais curtos e todos em minúsculos e todos em inglês para não ter que lidar com acentuação. Porque como eu uso muito o terminal, principalmente no i3, a gente usa muitos terminais, é chato ficar colocando maiúsculo, minúsculo, acento, contrabarra para escapar espaços. Então não faz muito sentido para mim isso. Então eu padronizei desse jeito para mim. Aqui está até public, porque eu simplesmente não mudei, mas eu normalmente usaria pub. Tá? Deixa eu fechar isso. Deixa eu ir lá para 2. Opa! Ele captura o teclado, a gente tem que ficar mudando aqui assim. Bom, mas enfim, eu já defini para mim essas alternativas de nomes que vocês estão vendo aqui. Eu sugiro fazer a mesma coisa, mas se vocês preferirem, é só chegar antes de executar o script 99 e vem aqui e coloca do jeito que vocês gostam. Área de trabalho, documentos com D maiúsculo, downloads com D maiúsculo, música com acento no U e M maiúsculo. Se vocês já acham que isso é prático, vão em frente. Como eu falei da outra vez, a partir do momento que vocês clonaram esses scripts, eles não são mais meus, são seus e vocês podem fazer o que quiserem com ele. Tá? E é por isso que... E é isso que é bom no código aberto de uma forma geral. Né? Você modifica e faz do seu jeito. Tá, ok? Se quiser compartilhar com a gente, é uma boa prática também. Tá? Então, só para vocês saberem que esses são os diretórios que vão ser criados com esses nomes. Tá? E não dos nomes que vocês costumam ver quando vocês instalam automaticamente uma distribuição do início ao fim. Ok? Tá. Essa é uma das grandes mudanças. Deixa eu ver se tem alguma coisa interessante aqui mais também. A criação de pasta OPT dentro da pasta ponto local, porque eu vou fazer um vídeo ainda, como eu falei, de outras alternativas de instalação de programas. Quero falar do AppImage e eu gosto de colocar as minhas AppImagens. Depois de um certo tempo pensando a respeito, né, eu decidi e eu curti a ideia de colocar dentro de OPT, como se fosse uma referência ao que faria normalmente dentro do sistema maior, né? Dentro da raiz do sistema, a pasta OPT, onde você instala os programas que não são nativos ali, e como o próprio Firefox vai ser instalado dentro da pasta OPT dentro da raiz, tá? E outros programas que você instala, o Chrome, o Omegat, que eu usava muito para fazer tradução e coisas, e por aí vai, tá? Também a gente vai colocar wallpapers, fontes, essas coisas de personalização de visual. Em vez de colocar direto lá na raiz do sistema, no user não, porque não é user, né? É USR share, e ali dentro você teria os ícones, temas, etc., papéis de parede. Para não deixar a coisa global, num primeiro momento, eu coloco tudo aqui em local share, tá? Que é também uma prática interessante. E tudo que você coloca aqui, ele é reconhecido para o seu usuário. Por exemplo, uma pasta fontes vai incluir todas aquelas fontes que tiverem lá dentro, vão estar disponíveis para você usar. Wallpaper não vai fazer muita diferença, mas é por uma questão de organização. E por aí vai, tá? Applications, você criar um arquivo .desktop, um lançador .desktop, e puser dentro local share applications, ele vai ser utilizado, vai ser reconhecido pelo menu, do seu menu, né? Do seu usuário, até pelo lançador aqui que eu uso, que é o Dmenu. Tá? Tudo isso que está aqui está tanto no USR Share Applications, está no caminho Local Share Applications também, entendeu? Isso é automático. Então, você fazendo aqui na sua pasta ponto local também, vai funcionar perfeitamente, tá? Que mais que tem aqui? Configurações, só muda um detalhezinho dentro do GTK RC20 da sua home. Outra diferença, nós vamos usar o Feh, e eu vou mostrar como depois, para gerenciar os papéis de parede, que é o que vocês estão vendo aqui. Meu papel de parede está sendo gerenciado pelo Feh e não pelo Nitrogen, tá? O i3 é um sistema, um gerenciador de janela que você fica com as janelas maximizadas, ocupando o máximo da área de trabalho o maior tempo possível. Não faz sentido utilizar um programa como o Nitrogen para controlar isso. Como vocês já viram, deixa eu abrir um outro terminal aqui, deixa eu aumentar a fonte. Como eu já mostrei aqui em outros vídeos, eu até faço o seguinte, crontab-l, aqui, ó, tá vendo esse script aqui, local bin, cara, tá vendo? De novo, ó, local bin, é onde eu coloco os meus scripts, tá? E até programas também, mas ultimamente eu decidi deixar só para os meus scripts. Mas enfim, cron wp rotate, tá? É o rotacionador de papéis de parede através do cron, tá? É um scriptzinho que eu tenho que ele vai simplesmente chamar o Feh para colocar na área de trabalho um papel de parede aleatório a cada o quê? 15 minutos, tá? Quem não sabe como usa o cron, lá no blog tem vários artigos sobre isso, tá? Muito bem, vamos sair desse terminal, ok? Então, essas são as diferenças mais notáveis. Não me lembro de nenhuma outra, tá? Mas, a não ser as coisas específicas do i3, tá? Que a gente vai ver depois da instalação. Vamos sair daqui. Beleza. Bom, visto isso, vamos para o pacote básico. Nano 00, pacotes básicos. Mesma coisa da outra vez, build essential, apt-list change, isso aqui é bom, vocês vão empacotar coisas, eu pretendo fazer alguns pacotes, isso aqui é essencial, literalmente essencial. Seu URL, links para o caso de eu precisar, antes do final da instalação, fazer alguma consulta na internet, esse aqui é um ótimo navegador via linha de comando, tá? Muito bem. O sistema base é bem parecido também com o do OpenBox, mas eu vou mostrar aqui porque é importante, porque por causa de você querer fazer a instalação do i3 manualmente. Então aqui, ó, tendo o Xorg i3WM e i3Blocks, você já tem o i3 funcional. Só que ele está pelado, não tem nada para você utilizar. Então vem o Suckless Tools, que é onde vem o Dmenu. Tem essa alternativa ao Dmenu, que é o J4 Dmenu. É i3, J4, né? Sacou? Então, o J4 Dmenu, que é um pouco mais rápido do que o Dmenu para efeito de lançadores de desktop, aqueles que eu falei que estão lá no applications, tal, tudo mais, não são comandos, aqueles que não são simplesmente comandos disponíveis lá em USR, BIM e outros locais, tá? O ROF, que é uma alternativa também ao Dmenu. Eu sempre mantenho ele aqui, porque aqui especificamente porque acontece uma coisa no i3, é bom vocês saberem. Às vezes, por uma bobagemzinha que você faz, você abre uma janela e acaba colocando ela num limbo. Ela não fica em nenhuma das áreas de trabalho, ela está num lugar secreto dentro do i3. E a única forma de você saber se ela está lá ou não está, ou se ela está aberta ou não, é através da opção de mostrar janelas do ROF. E é por isso que eu mantenho aqui. Eu associei o Super Tab para ele me mostrar essa lista de janelas abertas. Ele vai mostrar todas, inclusive aqui não estão nas áreas de trabalho visíveis, tá? É isso aí, o i3 tem áreas de trabalho invisíveis. Ela, na verdade, é uma, mas tá lá, ela existe. O ARandR, ele está aqui porque é aquela ferramenta de ajuste de resolução. Porque eu uso dois monitores. Mas a última instalação que eu fiz usando exatamente esse mesmo script, eu nem precisei utilizar. Ele reconheceu perfeitamente os meus dois monitores. Eu não sei que milagre foi esse. Eu sempre precisei fazer o ARandR. Mas eu acho que eu fiz aqui de um determinado jeito que, enfim, acabou reconhecendo. De qualquer forma, se por acaso não bater, a gente usa o ARandR. E é claro que não vai bater porque a gente está usando máquina virtual. Então ele também vai ser útil por causa disso. PCManFM, óbvio, é o melhor gerenciador de arquivos que a gente tem para ambientes leves e até para os mais pesados também, né? Porque cá para nós, tirando o Dolphin, aquele Nautilus está maravilhoso, né? Tem gente que gosta. Tá, para mim está maravilhosamente horrível, mas para os outros está maravilhosamente maravilhoso. Descompactação de arquivos, está aqui. O terminal que eu uso é sempre o do XFCE. Tirando ele, é o RXVT, tá, que eu gosto mais, mas ultimamente eu tenho andado meio sem tempo para configurar e deixar do jeito que eu gosto, então tem sido o XFCE, porque ele é equivalente em termos de peso e já vem prontinho, é fácil da gente fazer uma manutenção nele, colocar, trocar um tema e tal, que é basicamente isso que você faria. Ok? Screenshooter, de novo, aquela mesma história. Para que eu vou complicar para tirar uma simples captura de tela, né? Isso aqui resolve todos os meus problemas. Notify Them também é uma situação semelhante. As notificações aqui no i3, elas não são gerenciadas de forma alguma, né? Porque ele só gerencia janelas e áreas de trabalho. Então, eu preciso de um sistema de notificação. O padrão para usar com o i3 seria o Dunst, que também exige bastante configurações e eu atualmente não ando com muito tempo para isso. Mas eu pretendo ter, porque disponibilizar esse tempo, principalmente agora que eu estou fazendo vídeos e artigos, porque eu adoro usar o Dunst. O Dunst é muito flexível, dá para fazer umas coisas sensacionais com ele. Mas enquanto não rola isso, vai de XFCE4 Notify Daemon para suprir a falta, tá? Mas é temporário. O Feh, que eu falei para vocês, também para trabalhar com preview de imagens, manipulação de imagens, ele é fantástico, inclusive para fazer, para gerenciar o nosso papel de parede. O WCD, eu já falei sobre ele também, para substituição ao NMApplet. Gsimplecall, eu uso o Gsimplecall aqui só para mostrar isso aqui, ó. Olha, eu vou clicar aqui embaixo. Ó, tá vendo? Ele ficou meio fora ali, mas enfim. De novo, ó. Pronto, agora tá certo. Só para mostrar um calendáriozinho quando eu clico aqui no script de data e hora do i3 blocks. Isso aqui é o i3 blocks. E ele também tá aqui, ó. i3 blocks. Esqueci de falar dele. Compton para compositor de tela, num lock X para manter o teclado numérico ligado. Eu já expliquei porquê. INXI, informação do sistema. Geany, o melhor editor de texto, seja para programação, seja para uso genérico, ele é fantástico. Eu recomendo fortemente o Geany. Para programação, principalmente, ele é uma ideia completa, customizável. Dá uma pesquisada. Eu não vou fazer vídeo sobre Geany, não. Acho que isso aqui é uma coisa que você tem que descobrir sozinho, porque cada um tem o seu jeito, mas aqui vai a recomendação. Tá? O VIM é óbvio, porque para mim o Geany é o VIM da interface gráfica. Né? VIM, sem comentários. Alguns comandinhos aqui, alguns aplicativos para trabalhar com janelas, teclados e mouses automaticamente, esses dois aqui. Porque a gente vai precisar scriptar muita coisa em ambientes leves como esse, que não tem tudo prontinho. Então, até para saber, por exemplo, qual é a identificação dessa janela que vocês estão vendo aberta aqui, eu preciso do WMCTRL para poder depois configurar lá no config para que ela se comporte de um jeito ou de outro. Por exemplo, essa janela ela vai ser float, né, que é janela flutuante. A outra, não, essa aqui eu quero que ela abra com barra de título. Não, eu quero que ela abra sem barra de título. Eu quero que ela abra de tal jeito. Dá para controlar tudo isso no i3 e a gente pega informações com esses dois carinhas aqui, xdutu, WMCTRL, perfeito para isso. Como eu não vou instalar todas as configurações possíveis do XFCE, eu vou trabalhar só com o X input para fazer pelo teclado e o LX input para fazer em modo gráfico o quê? Algumas configurações, alguns ajustes mínimos de teclado e mouse que eu preciso fazer. LX, mudou o papel de parede, tá vendo? Isso aqui tudo é o Feh em ação. LX Appearance, que vocês já sabem, para temas GTK, ícones, etc., fontes. Alguns temas, um tema de cursor que eu adoro, que é o Breeze, que é o que a gente está usando aqui, tá? Está aqui embaixo, pretinho. IRSSI, fantástico para a gente bater papo no IRC. Fontes, Como eu falei, eu preciso da fonte Arial, Neofet para informações, Synaptic para pacotes, como se fosse uma loja um pouquinho menos bonitinha, GDEB para instalar .deb pela interface gráfica e htop informação do sistema, gerenciador de autenticação, PulseAudio, Pavô Control para controlar o PulseAudio e o IAD, porque eu preciso dele para fazer algumas interfaces gráficas para script. Tá legal? Uma olhadinha rápida nas diferenças em relação ao OpenBox. A minha base de aplicativos, nos aplicativos básicos aqui, utilitários mais comuns, seriam, no caso, Thunderbird, LibreOffice, FileZilla para FTP. Eu sempre instalo o SM Player e o VLC. Tá? O SM Player, por causa da interface dele, que é muito mais fácil para eu usar no meu dia a dia, da tradução, onde eu posso controlar muito mais coisa com teclado e mouse que eu não posso fazer com o VLC. Tá? E o VLC porque ele traz também toda uma série de pacotes multimídia que, sinceramente, desde que 2014, eu não preciso mais utilizar aquele Debian Multimídia, sabe aquele repositório só de multimídia? Eu nunca mais precisei utilizar, só instalando esses dois caras na instalação básica do Debian. Nunca mais precisei. Tudo que eu precisaria de lá está aqui no Debian já. Já vem por padrão. Então, aquele repositório, para mim, se tornou meio desnecessário. Mas talvez tenha alguma coisa mais obscura ali que eu não conheça, que eu não uso no meu dia a dia. Mas, enfim. Blueman para o Bluetooth. Essa máquina aqui não tem Bluetooth, mas se tiver, você instala o Blueman. No caso, eu vou até retirar isso daqui depois. Transmission para fazer torrent, Atrio para ver PDF, Poplarutius, porque ele tem alguns comandos de manipulação de PDF também. Um bom dicionário aqui, o Golden Dict, é fantástico. Dá para você colocar baixar dicionário na internet e ele simplesmente vai exibir até com... Desculpe, até com comando de teclado, com a palavra selecionada, como está aqui agora, eu vou lá e com alguns atalhos, ele vai e abre uma janela pop-up com a tradução em qualquer programa, é bem legal. Font Manager para gerenciar fonte, Kazan para fazer screencasts como este. Sim, o LibreOffice com o estilo Breeze, que ele fica muito mais bonito. Inkscape, GIMP, calculadora do Gnome, que é a única que tem conversão métrica, tem milhares de conversões. A única que eu conheço. Se você conhecer, por favor, coloca no comentário aí, porque eu não conheço tudo não, tá? É a única que eu conheço que tenha isso. E é bonita, tá? Vamos combinar. YouTube DL, motivos óbvios. Xfalso para editar tag MP3. Codelip como biblioteca de mídia, de música. Telegram Desktop para participar daqueles grupos legais. SXIV, esse cara aqui é sensacional para você visualizar imagens, tanto a imagem em si, quanto as imagens dentro de uma pasta. É bem legal, tem slideshow e é super, super leve e dá para fazer scripts com ele. Então, ele é o meu escolhido. Nada de Gthumb, Eye of Gnome, tá? Nada disso. Mock para ouvir música no terminal é fantástico. Tá? É o terceiro media player que tem aqui. Tem o SM Player, VLC e o Mock. Tá? O Mock, quando você instala, você tem um comando chamado MockP, MOCP. E aí você executa ele, é como se você estivesse dentro... Você navega pelos seus arquivos de música, basicamente é isso. Tá? Você cria playlists, é bem legal. Ele roda background, ele usa bastante o teclado, que facilita durante aulas, durante ensaios. Para mim, ele é fantástico. E o Gparted para fazer particionamentos. Então, esses são os aplicativos e utilitários que eu costumo colocar no meu i3. Falando assim, bem rapidinho para a gente ver a instalação. A gente já viu que a instalação demora, mas a configuração ela é rápida. O resto eu não vou nem falar. Produção musical, o Firefox a gente vai instalar. Produção musical, LAMP, gaming, virtualização a gente já viu e configurações a gente já viu. Então, vamos ao que interessa. Vamos começar aqui, dessa vez é capaz de eu dar uma pausa aqui, porque são listas bastante compridas, tá? De instalação. Então vamos lá. Pacotes básicos deve ser um pouquinho mais rápido. Eu vou mostrar o primeiro para vocês aqui, pelo menos. Ah, não é a minha senha, é essa aqui. Tá. Vem esse monte de pacote, sim, 249 mega, a internet aqui é bem rapidinha. O que demora mais é o processamento mesmo, tá? Então ele está descompactando. Tudo isso aqui é normal, nós já vimos, tá? Eu vou dar uma pausa e quando terminar a gente continua para o próximo script. Muito bem, está acabando. Já voltamos da nossa pausa, do nosso salto no tempo. E a gente já vai para o segundo script. Muito bem. Foi o 00, né? Então agora a gente vai de 01, completou a base do i3WM. Desculpe. Aqui tem mais coisa ainda por causa do shorg inteiro. Mas, enfim, a gente vai fazer aquela pausa marota também. Continuar. Antes, enquanto ele instala aqui, deixa eu ver se eu acho. Tem uns dois canais que eu queria recomendar para vocês. Vou começar com esse papinho de recomendar canal. Vou sim, porque merece. Na verdade, eu quero recomendar três. O primeiro é esse daqui, ó, da comunidade Fedora. Os caras são extremamente ativos, são bacanas, são prestativos. Tem uma das comunidades no Telegram mais movimentadas que eu já vi, tem fórum. E esse canal, é fantástico essa turma. Eu uso Debian, mas eu invejo a união, a integração que essa turma da comunidade Fedora tem demonstrado, tá? Então, vale a pena conhecer. Agora, dessa comunidade aqui, eles deviam ter colocado aqui do ladinho as recomendações. Vamos ver aqui, canais recomendados, ver se eles recomendam. Ó, recomendam o meu, que beleza. Aqui, ó, esse Games no Linux. Hoje vai ter a live aqui, ó, Pacify. Eles estão anunciando já há um tempo e a primeira live do canal, tá? Então o Cristiano está fazendo um ótimo trabalho para divulgar os games no Linux, fazendo lives, reunindo também, mais uma vez, integrando a galera. Isso é tão importante quando se fala de comunidade, gente, tá? Bom, deixa eu ver aqui os canais que ele recomenda aqui. Deixa eu ver se tem mais um. Ah, rapaz, o meu também. Vamos voltar lá na comunidade Fedora. Canais, eu queria ver se eu achava aqui sem precisar ficar recorrendo à busca, porque eu tenho no meu também, talvez devesse fazer isso. Tá, eu vou fazer isso, porque... Cadê o meu canal? Vamos lá. Aliás, vamos aumentar isso aqui, galera. Eu tô numa corrida aí para chegar à minha meta de 100 inscritos. Dá uma forcinha aí pra gente. Por que 100 inscritos? Parece que dá até pra gente fazer algumas coisinhas mais... nas configurações do canal, tá? Vamos ver se é verdade. Mas o outro canal é esse cara aqui, ó. Esse cara é fantástico, além de ser uma das pessoas mais ativas que eu conheço dentro da comunidade Linux em geral, usuário de Debian, testa tudo do Fedora também. O cara é sensacional e extremamente humilde. Olha o quanto de conteúdo que ele tem sobre Linux. Então o Leandro Ramos é outro canal que vocês deveriam conhecer. Vamos ver se já terminou a nossa instalação aqui. A gente estava no 2? É claro que ela ficou parada, né? Porque eu acabei de instalar o list bugs e o list bugs vai me listar bugs e vai exigir a minha interação. No caso, eu vou dar enter aqui. Está esperando meu enter para continuar a instalação, tá? E agora que eu também fiz o jabá aí dos nossos companheiros, nossos amigos, eu vou dar uma paradinha aqui, vou dar um pause e vou voltar no final da instalação como fiz da outra vez. Muito bem, está terminando aqui a instalação dessa segunda etapa, né? Que sejam os pacotes básicos que eu uso no i3. E a gente já vai para a terceira parte. Como eu disse, o i3 é um sistema que vem um pouquinho mais pelado do que os outros. Então, a gente acaba tendo que colocar uma coisinha a mais ou outra. E como a gente está fazendo essas pausas, vai dar tempo de fazer algumas outras instalações aqui, além da 0 e da 1. Da mesma forma que lá no OpenBox eu recomendei para vocês, né, eu disse que bastaria... É tão fácil digitar, eu tenho que ficar voltando. Enfim, bastaria usar os pacotes do script 0 e 1. Aqui eu recomendo que você pare pelo menos no 2, tá? Vá pelo menos até o 2, ok? Porque temos utilitários de sistema que eu não separei. Certo? Então, equivaleria a fazer a instalação dos utilitários de sistemas lá no OpenBox. E é o que a gente vai fazer agora. Então, ponto barra 02, Vamos ver qual o tamanho desse pacote aqui, desses pacotes. É bastante coisa também. Se ficar demorado demais, a gente dá pausa mais uma vez. Vamos continuar. Vamos esperar, dessa vez eu vou esperar a mensagem do list bugs, que sempre tem um bugzinho ou outro para a gente autorizar a instalação. Tá? Mas é rapidinho, o download é rápido, o que demora muito é a descompactação, ela demora mais do que a configuração, que é a instalação propriamente dita, né? Tá? Mais alguns segundos. Ele está baixando coisa de 400 mega, tá? Não está tão lento assim. Depois de instalado o i3, a gente não vai ter muito o que fazer, tá? Eu vou mais mostrar para vocês onde vocês vão conseguir ajuda sobre o uso do i3 do que trabalhar o i3 propriamente dito, porque eu pretendo fazer um vídeo específico sobre isso. Está aí, ó, a lista de bugs. Querendo conferir e negar a instalação, aqui é a oportunidade que você tem. Eu vou deixar fazer, tá? Mas eu pretendo fazer um vídeo só sobre i3, assim como eu pretendo fazer um sobre o OpenBox, mostrando lá aquelas configurações de atalhos. Aqui também, que é o grande barato tanto do OpenBox quanto do i3, é a configuração dos atalhos de teclado. Ali você deixa do seu gosto, ao seu gosto. Você acha que é mais fácil usar essas combinações, você decora do seu jeito e aplica lá nas configurações. E fica um sistema praticamente perfeito para você, né? É feito sob encomenda para você, tá? Por isso que eu não gosto de fazer as instalações oficiais, por exemplo, usar as lives do Debian, seja, e de outros sistemas. Sempre que tem a alternativa de fazer a instalação do sistema base e depois você colocando as coisas por cima ali, você pode acabar não tendo o sistema mais leve do mundo, porque isso depende do uso que você vai dar à máquina, mas você escolhe o que você quer colocar. Tá? Então, com uma certa experiência, você vai sentindo a necessidade de fazer exatamente esse tipo de instalação que nós estamos fazendo aqui. Tá legal? Mais uma pausa, porque essa parte de desempacotar demora muito, principalmente máquina virtual e via SSH. Já viram, né? Então, uma pequena pausa e a gente já volta. Muito bem, terminando aqui, já está terminando de configurar o LibreOffice. E já vai terminar esse terceiro script. Muito bem. Agora a gente vai fazer basicamente a instalação do Firefox. E, aliás, acabei de ter uma ideia aqui, porque eu coloquei um script para instalar o Firefox, que vem lá do site da Mozilla, e eu não fiz um script para desinstalar o Firefox, que pode ser uma coisa importante. Eu acho que depois desse vídeo eu vou fazer isso e colocar lá no GitHub também. Tá? Porque às vezes você diz, não quero mais usar essa versão do Firefox, e como é que eu desinstalo? Pois é, basicamente é apagar o link que ele cria em USR BIM, é apagar o lançador.desktop que está lá em USR Share. Opa, o churrasco do vizinho está ficando quente o negócio aqui. Mas enfim, apagar o User Share Applications, o ícone, o lançador que a gente criou para o Firefox Quantum, e simplesmente apagar toda a pasta /opt/Firefox. São esses três processos. E é facinho fazer um script para desinstalar, e eu não fiz, né? Mas vamos lá. Vamos lá, instalar o Firefox 04. Opa, não é 4. Qual é o do Firefox? Pensei que fosse 4. Ah, é 3. Ah, é o quarto script. Eu não pensei errado, não. Então, vamos lá. ./03 Firefox Quantum. Isso aqui é segundos para fazer a instalação. Isso se a internet colaborar, né? Está tentando localizar. Está baixando. É bem rapidinho, porque não é tão grande assim. Tá vendo? 61 mega. É moleza. Descompactou. Eu gosto de deixar assim, verbose, para a gente poder acompanhar tudo que está acontecendo. Está feita a instalação, tá? Agora vamos ao último script, que é o 99, que é o que faz a magiquinha de deixar tudo no esquema para a gente no final da instalação do i3. Pronto. Segundo, está feita a coisa, não teve nenhum erro. O que a gente vai fazer agora? Sudo reboot, tá? Para aplicar principalmente as variáveis de sistema. Mas por causa disso, eu poderia até iniciar o i3 aqui agora, tá? Que é uma pergunta que fazem muito. Vamos lá. Aqui eu estou no SSH, evidentemente a conexão foi terminada. Vou lá para a área de trabalho 3, onde está rolando o reboot da máquina. O SSH é isso, você viu? Lá do meu terminal, eu acessei essa máquina virtual aqui, e eu posso controlar tudo pelo SSH, né? Devxp, a senha. Lembrando que se eu quisesse que ele, uma inicialização do i3 automática, eu teria que mexer no arquivo bash profile. Vou botar aqui rapidinho, nano.bash, só para relembrar essas coisas, né, porque vai que a pessoa não viu ainda. Bash profile, não viu ainda os outros vídeos, né, para saber. Aqui, se eu descomentar aqui, esse comando vai ser executado e assim que eu fizer o login, o startx vai ser chamado, tá? Mas como eu não quero isso, vamos sair, ok? Eu vou dar um startx, eu não vou nem redimensionar aqui, startx, para iniciar o i3. Como vocês podem ver, está tudo pronto. Foi rápido assim? É rápido assim, tá? O i3 está todo prontinho e configurado. Eu só vou fazer uma coisa aqui nesse momento. No i3, o super enter chama um terminal, ok? E foi o que aconteceu. Aqui eu posso aumentar porque é o terminal do XFCE, né? O que eu vou fazer aqui são duas coisinhas. Primeiro, eu vou instalar um programa que eu não instalo normalmente, que é o Screen Key. Então, sudo apt install Screen Key. Para quê? Deixa eu botar a senha. Para mostrar para vocês o que eu estou digitando. Vai ficar meio chato às vezes aqui, mas pelo menos vocês vão saber o que eu estou teclando para fazer as coisas que eu vou fazer no i3. Tá? A segunda coisa, eu configurei o Super F2 para poder executar comandos. Então, o comando que eu vou executar aqui é ARandR. Eu poderia chamar o ARandR, porque como ele tem um lançador lá no Applications, eu posso chamar também por Super Espaço, que foi para onde configurei ele chamar o que seria equivalente a um menu em outros ambientes gráficos, tá? E ele também tem lá, então o ARandR dá na mesma. Tá vendo que ele abriu aqui. Eu configurei para que Super Ponto, eu alterno entre a janela encaixadinha ali para a janelinha flutuante, tá? E eu vou deixar flutuante. Segurando o Alt, eu vou alargar para poder visualizar. E segurando o Alt também eu posso mover essa janela. Mas eu não vou usar o Screen Key ainda, porque eu vou só fazer uma coisinha aqui. Resolução, sei lá, vou botar a mesma resolução da máquina principal, 1920x1080. Vou aplicar e nem vou salvar, ok? E vou fechar essa janela com o Super Q. Tá. Agora sim, no Super F2, primeiro, antes, vamos botar em tela cheia, claro, pronto. Observem aqui, ó, o WCD ele carregou, está aqui no cantinho embaixo, olha aqui o mouse, tá? Já veio com o data e hora bonitinho, inclusive com o Simple Call, o G-Simple Call, certo? Controle de volume, certo? E um detector de teclas Caps Lock. Eu já coloquei esses três scripts aqui. O WCD, olha o churrasco, o WCD ele aparece aqui nessa área que é padrão, não precisa fazer nada para isso. Aqui é onde ele mostra os ícones do sistema, tá legal? Aqui seriam as áreas de trabalho, só estou usando um. Ele só mostra as áreas que estão em uso, por algum motivo, certo? Com alguma coisa, não é por algum motivo, com alguma coisa, certo? E vamos rodar então com Super F2, que foi onde eu configurei para executar comandos. Eu vou executar o Screen Key. Agora, tudo que eu digitar, ó, super espaço, escape, tá certo? Ele vai mostrar. Se ficar muito chato, eu desativo. Ele também tem um íconezinho aqui que dá para a gente desativar a exibição das teclas, ok? Vou sair daqui desse terminal, super Q, tá lá. Não devia ter saído, mas tudo bem, porque eu preciso reiniciar o Feh. Mas se eu fiz a configuração certa fazendo Super Shift R, não, é Super Shift R, não, simplesmente não, ah, fez, funcionou. Eu fiquei distraído por causa do screen key e não reparei que funcionou. Ele reiniciou as configurações do i3, tá? Funcionou perfeitamente, tá? Então tá tudo certinho. O que nós vamos fazer aqui? Super espaço, Geany, que é o editorzinho da minha preferência, tá? Aqui eu vou, o Geany, ele vem assim já com essas barra lateral e a janela de mensagens aberta e com essa barra de menu. Eu cato tudo isso fora. Então eu vou aqui em exibir, não quero ver janela de mensagem nesse tipo de trabalho, barra de ferramentas não quero ver nunca, nem quando estou fazendo programação, e também não quero a barra lateral neste momento, tá? O que eu quero é abrir, aqui ó, vamos abrir em pasta pessoal. Olha ali, os nomes dos diretórios, do jeito que eu deixei, ficou tudo certinho, tá vendo? E tudo com ícone, por causa daquela configuraçãozinha que a gente fez. Dá uma olhada lá atrás que você vai ver por quê. Eu vou dar um Ctrl H aqui para mostrar os ocultos, eu quero o config. Pasta config, i3, config. Eu tenho também aqui, eu deixei nesse script, se vocês utilizarem, o myconfig. Esse myconfig é como eu usava, sei lá, alguns meses atrás, o i3. Mas é ótimo para você ter referência do que você pode mexer no config a partir dos meus exemplos aqui, tá? Deixei justamente para servir de exemplo. Tá aqui. Essa é a parte mais importante. Nós podemos, eu estou usando a rodinha aqui para aumentar, e segurando o Ctrl para aumentar a fonte. Nesse script config que você vai definir como o seu i3 vai funcionar. E é a única coisa que eu vou mostrar sobre i3 nesse momento, e mesmo assim o que é mais importante desse arquivo. Basicamente, em relação ao comportamento normal, eu já defini que sempre que eu precisar fazer um bind de uma tecla, ou seja, ligar uma tecla a uma determinada ação, usando a tecla super, que é mod 4, eu já defini essa variávelzinha aqui, ó, set sup é igual a isso tudo aqui, ó, bidSim mod 4, porque é como você cria os atalhos. Então, cria atalho usando parte desse atalho, a tecla super, tá? E eu defini algumas outras variáveis para encurtar, por exemplo, exec, exec no startup ad, que seria a forma normal de você executar um comando aqui na configuração. Exec always, que é exatamente exec always no startup ad. Então, dá para fazer essas coisas no i3 e vai ter um vídeo só sobre isso. Isso aqui é rapidinho. Também defini alguns caminhos. No caso aqui, o principal caminho é onde estão os meus executáveis, os meus scripts. Eles estão em local bin. Então, eu já defini aqui a variável binpath para essa aqui. Se você não gosta de usar scripts aqui, executáveis aqui, do usuário, né? Você pode fazer na sua pasta home e criar uma pasta bin. Tem gente que prefere fazer isso. Eu prefiro esse formato aqui, essa localização. Tá? Teclas de direção, para cima, para baixo, só as setinhas do teclado. PulseAudio, se por acaso a rodinha do mouse ou a sua tecla multimídia não funcionar de primeira para controlar o volume aqui embaixo, principalmente, né? Você alterna de 0 para 1, porque geralmente é 0 ou 1, se você só tem uma placa de áudio no seu sistema. Às vezes eu utilizo um USB externo como a saída principal, e aí já eu tenho que mudar do 0 para o 1, por exemplo. Tá? Esse tipo de situação. E aqui logo no começo da configuração que você mexe nisso. Também é possível na configuração do i3 você atribuir ao lançamento de algum programa através de um script. No caso do Thunderbird, eu criei um script para lançar. Por que eu criei um script para lançar e não uso simplesmente chamar o Thunderbird? Porque eu quero que quando eu iniciar o Thunderbird, eu quero ir para a janela. Desculpe, para a área de trabalho do Thunderbird, que eu defini para mim, no meu caso, como área de trabalho 9, por exemplo. Então, ele fica sempre aberto lá, e eu quero que, quando ele for aberto, eu quero ver as minhas mensagens chegando, entendeu? Então eu já fiz um scriptzinho para isso. Para recarregar a sessão, Super Shift C para recarregar e Super Shift R para reiniciar o i3. É o i3, tá? Não é o sistema. Para sair do sistema, Super Shift F12. É isso aqui, ó, Super Shift F12. Vai mostrar esse menuzinho aqui em cima, onde pode sair, reiniciar e desligar. Tá? A melhor coisa é você aprender logo de cara como é que você sai do sistema. Procure sempre uma saída, né? Não é o que os ninjas dizem? Procure, a primeira coisa que você tem que fazer é procurar uma saída. Então essa é a saída, Super Shift F12. Tá? Super Enter ou Return é o terminal. E aí vocês vão dar uma olhadinha aqui, todo o script. Mais embaixo, ó, tem até alguns íconezinhos que eu já predefini aqui. Esses ícones são a fonte awesome, na verdade, não são ícones, são caracteres, né? E eles têm um código, e eu já defini variáveis para cada um desses códigos. Aqui, ó, bank. Cadê o bank aqui? Não tem aqui, o bank tem. Aqui, ó, bank, que é o que eu uso para o site da Caixa Econômica. Tá? Chat. Aí vocês veem aqui, ó, alguns a gente não tem como fazer preview, eles só vão aparecer através desse código, eles não vão aparecer no editor, nem em outro lugar, a menos que você defina que é a fonte awesome. Como a fonte padrão não é a fonte awesome, ele vai mostrar o que for possível, e é o que nós temos aqui. Tá? Mas isso aqui são só definições de ícones, isso aqui é uma coisa que eu fiz, é uma coisa pessoal. Os números aqui são o que aparece no nome dado de trabalho. Então, aqui, ó, 2, 3, 4, sempre é super 1, 2, 3, 4, eu mudo de área de trabalho. Tá? E é o que nós estamos vendo aqui. Para alterar de área de trabalho, assim, ele vai rotacionar, chegando no último, a gente vai para o primeiro, se você rotacionar, você pode ir e voltar, por exemplo. Eu fui no 2, no 4. Então, eu estou na área de trabalho 4. Cliquei na área de trabalho 4, eu volto para 1. Cliquei de novo na 1, volto na 4. Esse é o backfort. Tá? É isso aqui. Por isso que está IS. Porque é legal esse recurso. Às vezes você vai ver um e-mail, e aí você quer voltar na área que você estava, você não está nem pensando nas coisas, você lembra, não lembra, aí é só clicar onde você está que você volta para onde você estava. Você pode mover as janelas para outras áreas de trabalho, usando Super Shift, o número da área de trabalho. Então, por exemplo, esse editor aqui eu quero que vá para o Super Shift, que vá para a área de trabalho 3, Super Shift 3. Então, observa aqui embaixo que não é mais 1, virou 3. Tá? Vamos voltar para o 1, Super Shift 1. Como é Shift, aqui o Screen Key vai mostrar para mim que é exclamação, né? Que é o Shift 1. Bom, e aí por aí vai. Lá embaixo, eu já defini alguns lançadores. Por exemplo, Super Space para o desktop menu, né? São para os lançadores. Super F1 vai mostrar o manual. É um scriptzinho que eu fiz, eu acho que eu já mostrei para vocês, não lembro. Está aqui. Aqui você abre o manual, por exemplo, sei lá. Vou pegar APT. Está vendo? Ele abre o manual para mim, que eu saio. Super F2 é o menu de comando que nós já usamos para lançar o Screen Key, tá? Mas de novo, ó, Super F2, esse aqui é o menu de comando. Super F3 é um outro script meu, que é para você ir para uma pasta, você não lembra, sei lá, você quer ir para Wallpaper, tá lá, Local Share Wallpaper, então você vai e ele vai abrir o PCManFM já na pasta Wallpapers, tá? Esse scriptzinho é bastante útil, Super Q sai. Web Search, Super F4. Aqui também é outro script meu, Super F4. Eu quero pesquisar no DuckDuckGo sobre Linux. Eu dou Enter aqui, ele vai abrir o Firefox e vai mostrar na busca do DuckDuckGo o Linux. Tá tudo certinho aqui. Isso aqui pode ser útil também para vocês, mas não está perfeito, ele precisa de algumas revisões. E eu não tive tempo de fazer ainda, e eu aceito colaborações, é só entrar em contato comigo. Né? Lá pelo GitHub, principalmente, na parte de issues, seria um bom lugar para fazer isso. Vou fechar o Firefox, que está provado que está instalado e funcionando. Né? Fechar abas, tranquilo. Vamos lá para a gente poder terminar. Super F5 SSG tem lá no primeiro artigo do meu blog, é um script gerador de script. Então eu venho aqui do Super F5, eu posso tanto editar os scripts, é uma boa forma de vocês estudarem, ou posso criar um novo. Então um novo script. Aí ele vai abrir o Geany para mim já com o hashbang aqui, o hashbang digitada, mas mais do que isso, ele vai criar esse arquivo lá em local, ponto local bin, e ele já vai estar executável, ou seja, chmod mais x eu não vou precisar fazer, tá? Esse aqui é para fazer anotações, esse aqui é legal também, você está navegando, viu alguma coisa interessante, você vem aqui, como fazer bolo de caneca. Aí ele vai criar aqui, ó, a nota, ó, a notificação funcionando. Desculpe. Ele vai abrir o VIM, foi o que eu configurei. Poderia colocar o nano também, mas tem que ser um editor de terminal. Tem que ser porque eu fiz pensando nisso, mas dá para modificar para abrir no Geany, por exemplo. Tá? Mas aqui ele já abriu no VIM, com o título que você colocou, e criou dentro da pasta notes o arquivo como fazer bolo de caneca MD, tá? Já pensando em markdown, então você pode usar ali na edição, você pode usar a sintaxe de markdown que vai funcionar belezinha para você. Para sair do VIM, para quem não sabe, escape ... tá lá. E tá esquentando a coisa do churrasco aqui do lado. Vocês vão ficar sentindo até cheiro do churrasco durante esse vídeo, né? Vamos ver. Pior que daqui eu só recebo a fumaça, né? Enfim. Super Tab é o Windows List, que é aquilo que eu falei, ó, Super Tab. Aqui estão as janelas abertas. No caso só tem o Geany. Se eu abrir deixa eu fechar aqui, ó, vou abrir um terminal, Super Tab. Então aqui eu tenho as janelas abertas. Equivale ao Alt Tab, tá? Mas eu deixei no Super Tab porque, como eu uso Super para tudo aqui, tá? Beleza. Vou fechar. Beleza. Está terminando aqui. Está terminando. Eu espero que o barulho não seja passando todo para a gravação, porque eu não vou gravar de novo não, galera. Eu não edito vídeos. Só editei uma vez. Para lançar o e-mail, tá? No caso, o default e-mail, a gente já viu que é o Thunderbird nesse script. Super W para lançar o Firefox, Super P para lançar o PCManFM, Super O é um outro script para abrir arquivos nesse caso. Então, dando Super O, primeiro você diz em que pasta que está. Por exemplo, está em... Aqui ele tem uma limitação ele não mostra pastas ocultas. Então, estaria... Vamos ver aqui da pasta Buster i3 do duo-script mesmo. Aí tem a lista dos arquivos. Eu quero abrir o guitar JPG. E ele abre com o programa que tiver associado. No caso, está equivocadamente associado ao Firefox. Tá? Muito bem. Depois a gente pode configurar essas coisas aí também. Isso é fácil de fazer pelo próprio PCManFM, botão direito no tipo de arquivo, você define com quem ele abre e assim vai fazendo com o tempo, vai ficar tudo certinho. Finalmente, LibreOffice Writer eu abro com o Super D e a planilha eu abro com o Super S. E aqui estão os executados no boot. Repara que o screen layout eu deixei aqui apenas como uma dica, né? Se você precisar fazer o ARandR e salvar o script de reinicialização da resolução de tela, você vai e coloca aqui onde você criou esse script, certo? Mas como eu não precisei, eu deixei comentado, mas com uma sugestão para vocês. Aqui para executar o comp, estou pegando a configuração que tem dentro dessa pasta, e como está transparente o terminal, vocês já viram que está funcionando. Para desligar a campainha, também não sei porque de repente as campainhas do terminal ficaram ligadas, eu estou desligando aqui na inicialização, no loco X. É assim que a gente recupera o último papel de parede pelo Feh, é com esse comandinho aqui, ele cria basicamente um script que você executa na inicialização. aqui para autenticação e o WCD. Não tem muita coisa aqui na inicialização, não. Está bem levinho. Fechar aqui o Geany, abrir um terminal, htop. Deixa eu aumentar a tela. Está dando ali para ver mais ou menos 320. Repara que é basicamente a mesma coisa, mas que a gente teve lá no OpenBox. Os dois são muito leves. E desses 300 e tanto aí, é basicamente o WCD e o terminal. Ó, terminal está aqui, ó. Terminal. O que mais que está aqui, ó? Nada. É basicamente o terminal que está ocupando. Ó, 40 mega. Então daria mais ou menos 270 sem o terminal aberto. Tá certo? E o próprio htop, né? Ele ocupa 4 mega. Tá? Por aí vai. Certo? Esse aqui, então, é o i3. Nós vamos ter um vídeo falando só sobre ele. Esse aqui é só sobre a instalação e onde vocês precisam verificar, tanto para ter uma noção de como utilizar pelo config do i3, quanto para começar a fazer as próprias modificações, também no config do i3. Tá legal? Então, gente, espero que vocês tenham curtido esse vídeo e no próximo nós vamos fazer um trabalho semelhante, mas com o XFCE. É o XFCE mínimo em relação ao próprio XFCE. Vamos tirar tudo aquilo que eu não preciso que vem numa instalação padrão do XFCE. Até o próximo vídeo.